pessoal, eu sou o Newton Nitro e nesse Nitroblog Entrevista eu estou aqui com a professora aqui da Casa dos Quadrinhos, ilustradora, roteirista, Rebeca Prado. E aí, Newton? Beleza? Então, hoje a gente vai conversar um pouquinho com a Rebeca sobre o trabalho dela, né, como roteirista, como ilustradora. Ela teve um catarse sensacional, bem sucedido, então ela vai dar umas dicas também para você que é quadrinista, ilustrador. E no final a gente vai conversar um pouquinho sobre o Godzilla, que tá saindo um filme novo. A Rebeca é uma fã número um do Godzilla, entendeu? Então ela falou assim, vamos falar do Godzilla que vai sair o filme, então a gente vai falar um pouquinho do filme Godzilla. Então aí, tudo bem, Rebeca, beleza? Beleza, Senito. Tudo jóia. E então vamos ver como é que você começou nessa coisa de quadrinho, assim, fala um pouquinho pra gente, como é que foi essa, como é que tá sendo essa sua carreira de ilustradora, de roteirista? Gente, é muito engraçado, porque, na verdade, querer mesmo, eu queria ser astronauta. Só que aí eu percebi que precisava de exatas, eu falei, talvez não seja uma boa ideia, assim, porque eu não sou muito boa em exatas. E aí eu comecei com uns 16, 17 anos a estudar aqui na Casa dos Quadrinhos. Ah, e foi a primeira vez que eu vi que fazer quadrinhos poderia ser uma profissão. Não, eu não tinha essa noção de que é uma profissão. Entendi. Você não tinha essa visão, né? Eu não sei, né? Na minha cabeça, os quadrinhos eram feitos. Eu nunca pensei em por quem, assim. Ah, entendi. Mas você lia muito, Mônica, Eu Sabonha. Lia muito Turma da Mônica quando criança, Calvin Haroldo, Peanuts e tal. E eu lia muito mangá. Leio ainda muito mangá. E desenhava também sem parar. Sim, eu adorava desenhar. Assim, desenhar era algo assim pra mim, mas eu não entendia que isso poderia ser uma profissão eventualmente. E cheguei aqui e aí tinha uma galera que eram os nossos professores, e eles viviam disso. E eu falei, gente, que loucura, né? Será que dá? Que legal. E aí foi quando. Foi mais ou menos a época de eu fazer vestibular. E aí eu tava entre, sei lá, pedagogia, filosofia, jornalismo. E aí eu falei, não, belas artes. Por que não, né? E aí eu entrei pra Escola de Belas Artes da UFMG. E lá dentro eu habilitei em cinema de animação. Que era o mais próximo de quadrinho que eu conseguia. Assim, eu não gosto muito de animar, né? Mas o treino, né? O treino pra fazer personagem, pra fazer, total, né? Roteiro. Ajuda demais, roteiro, movimentação. Super, assim. A gente estudava muita coisa de cinema mesmo, assim, de corte, composição. De plano, composição, cor, som. E aí eu fui me interessando mais pela pré-produção e pela pós-produção do que pela produção em si. Né, que era o mais próximo, né, a pré do quadrinho, por exemplo, né, que era pra fazer os storyboards e tal. E aí lá dentro eu comecei a fazer umas tirinhas, e eu falei, olha só, isso é legal. Eu sempre frequentei o FIC, aí eu participei de uma coletânea de quadrinhos aqui da galera da Casa dos Quadrinhos, e comecei a publicar umas tiras, uma coisa leva a outra, e tamo aí. Ah, que joia. E esses primeiros quadrinhos, os quadrinhos, quais foram esses primeiros? Cara, era um blog que a gente tinha, que a gente postava umas tirinhas, assim, era... Mas já tinha saído lá, ó, essa é uma das personagens, né? Ela já tinha saído, você já tinha criado... Não, aí, esses bem do início eram umas outras tiras, assim, mais aleatórias. E aí, com o tempo, eu fui... trabalhando mais com a Alif. Ela começou a aparecer nos rascunhos. Eu falei, gente, eu tô desenhando isso demais. Será que eu não faço isso, alguma coisa com essa personagem? E aí... Ah, você criou a personagem desenhando. Você não tinha nada... É uma viking, uma menininha viking baixinha. Eu comecei a desenhar e eu punha ela numa situação. E quando eu vi que tava recorrente, eu falei, peraí que eu vou fazer isso direito. Mas uma coisa que eu notei, né, lá no seu blog do Navio Dragão, que ainda tá no ar, né? E o pessoal pode dar uma checada lá, é que nesse período você tinha cabelão grande. Sim. E vermelho até também. É. Né? Então eu achei, é igualzinho a Alif, né? Então você acha que tem um pouquinho de identificação, assim? Tinha, tinha um pouco. Ela é meio brava, assim, pra caramba, né? Ela gosta de porrada e tudo. Eu nunca fui uma pessoa muito paciente.
E aí comecei a fazer, assim, né? E era uma coisa bem de identificação mesmo, apesar de não ter sido uma coisa muito consciente, né? Os primeiros desenhos dela, ela não era ruiva, por exemplo. Ah, O entendi. cabelo dela, eu não tinha pensado nisso. Aí depois que eu comecei a fazer, eu falei, ah, vou fazer aquela ruiva. E aí começou a aparecer, e aí eu parei, criei a personagem direitinho e tal. E aí eu comecei a postar na internet as histórias, e aí começou a dar uma E nessa época repercussão. era mais o blog no WordPress ou no Facebook que você Eu postava? fazia nos dois. Na época o Facebook ainda tinha um alcance violento, assim, né? Era uma época em que valia a pena você postar as coisas no No Facebook, Facebook, né? né? E aí eu punha no WordPress porque aí ficava tudo Num lugar compilado. só. E É. um lugar para você mandar o pessoal, né? Um link. Exatamente, era isso que eu Ótimo. pensava, assim. E aí tinha essa coisa de. Eu já, ao mesmo tempo eu comecei a frequentar os eventos, aí o contato com a cena punk que eu tinha também na época me levou a trabalhar muito com zine. E aí eu produzi uns zines, assim, comecei a levar e comecei a ter um feedback legal. E aí eu Legal. fui ficando mais imersa no meio dos quadrinhos, assim. Entendi. E engraçado que, assim, eu não, nunca fui o que talvez esteja dando tiro no pé falando isso agora. Mas eu nunca fui uma grande consumidora de quadrinhos, assim. Eu leio muito menos quadrinhos do que eu deveria ler. E aí, mais ou menos, um pouco nessa época que eu lancei a coletânea com o pessoal aqui da Casa dos Quadrinhos, foi a época em que eu li Retalhos, do Craig Ah, Thompson. E sei. aí isso mudou a minha vida, assim. Sei. Porque antes eu tinha uma coisa muito de quadrinho de super-herói, assim. Eu gostava, eu consumia e ainda consumo e tal, mas não era natural para eu fazer. E aí Entendi. quando eu vi Retalhos, eu falei, mas isso aí dá. Você viu que tem outras formas de expressão, abriu a sua cabeça, né? Você viu outras mídias, outras formas, outras Exato. narrativas que podem ser feitas nos quadrinhos, Aí caminho sem volta, né? né? Ah, que legal! Ah, e então tem esse Navio Dragão, que é maravilhoso. Como é que surgiu o financiamento coletivo do Navio Dragão? Então, eu já estava postando as tiras desde 2013, mais ou menos. Foram 2 anos postando, quase. No início era muito esporádico. Aí, em 2014, eu comecei a falar: não, vou postar então uma por semana. E aí, eu comecei a postar regularmente. E aí, começou a ter um público mesmo, assim. Então, essa seria tipo assim, uma das primeiras dicas é essa. Você quer realmente mostrar um trabalho, cria, faz, desenha tudo antes, né? E começa a postar de uma maneira regular, assim, pra você criar um público que sabe que vai. Sim, eu acho que às vezes desenhar tudo antes nem é o método de todo mundo, assim, né? Eu, por exemplo, eu desenhava na semana quase. Sei, sei. Ou deixava umas 2 semanas prontas só. Sei. Mas eu acho que essa coisa da regularidade, de você Ajuda. aparecer regularmente, ajudou muito, assim, porque eu era muito disciplinada. Ótimo. Então, sei lá, toda. Eu não sei se era terça ou quarta, mas aí eu postava sempre, assim, e no mesmo horário, então as pessoas esperavam. Ótimo. Né? Então começou a aparecer, a galera começou a esperar, e aí de repente a página começou a ter 1.000 curtidas, 3.000 curtidas, 5.000 curtidas. Aí quando chegou nos 8, 10.000, eu falei, uai, se cada um me der R$ 1, Já não dá para fazer eu muita acho coisa. que é possível. E aí, na época, eu tava começando a vibe do financiamento coletivo, não era uma coisa tão. Saturada, vamos É, nem tão saturada e nem tão inexplorada, assim, como dizer. foi quando o pessoal do Achados e Perdidos, o Lipão e o Duda fizeram, né? Que foi o primeiro, assim. Então já tinha experiência de outras pessoas, do Riot, dos meninos e tal. E aí eu falei, pô, eu vou tentar. Se não der, não deu, né? E aí uma coisa que eu acho que é muito importante, estava falando sobre dicas e tal, e que me ajudou muito foi organização. Eu sou uma pessoa muito organizada, né? Para trabalho principalmente. Então, eu me planejei para lançar a campanha, eu lembro direitinho, em fevereiro. Eu comecei a organizar tudo, tipo em outubro. E aí eu deixei os orçamentos prontos, eu deixei as artes prontas, eu deixei a campanha organizada, fiz os vídeos. Aí a faculdade de cinema ajudou, né? Porque eu mesma editei o meu vídeo. Na época eu tive ajudas e tal. Mas a gente mesmo fez tudo em casa, assim, e tal. Fomos deixando tudo pronto. Os textos eu deixei tudo certinho.
Eu deixei o máximo do livro pronto possível, assim, praticamente era só mandar as coisas para a gráfica se passasse financiamento. E aí, quando eu lancei em fevereiro, já tinha muita coisa pronta. Então, eu não fiquei esbaforida correndo atrás de tudo. Eu lancei com muita tranquilidade, assim, né? E isso me ajudou muito, assim, porque eu não sou uma pessoa boa com marketing, principalmente marketing pessoal. Você virar pra mim e falar assim, ai, como é que você fez a sua divulgação? Não sei. Eu postava, sei lá, dia sim, dia não, às vezes. Eu pedi pros amigos mais próximos que pudessem ajudar. Mas eu não fiz essa coisa de mandar em inbox pra todo mundo, Sei. de mandar pra blog, essas Mas você fez coisas. na época que você tava com tipo 3 mil curtidas nas Não, já tinha páginas, mais. Tinha já muito. tinha mais, né? É. Então você já tinha, você tava nesse momento que tinha muita atenção. Muitas curtidas lá nas suas tirinhas para fazer o financiamento dessas tirinhas. Sim, e também, isso é uma coisa boa de lembrar. Eu comecei a avisar que eu ia fazer essa campanha em outubro também. Falei, galera, ó, fevereiro fica Vai atento. Aí eu ter. postava um teaser, gente, tô preparando a campanha, não sei o quê. Então a Ótimo. galera foi ficando meio no hype, sabe? Então quando eu lancei a campanha, foi uma coisa que todo mundo já tava meio que esperando. Então. Isso me ajudou muito, porque durante a campanha tudo que eu fazia era só compartilhar. Sabe, tipo, no meu Facebook, no Facebook da página, às vezes alguns amigos compartilhavam. Mas na campanha você bateu tudo que é tipo de meta, né? Foi. Foi sensacional. Foi legal, financiou em 15 dias dos 60, e aí começou a ir nas metas estendidas. Aí eu lembro que a última meta, que eu lembro que era 33 mil reais que eu precisava. Ou 30 mil. Que era um gibi do Carne, que é só o cachorrinho. Sei. E aí eu pus essa meta, porque eu tinha pedido, sei lá, 15 mil. Eu falei, gente, nunca vou chegar nos 30 mil. Mas eu vou pular, porque vai que, né? E eu não tinha esse gibi pronto. Era a única coisa que eu não tinha pronta. Eu não imaginei que ia chegar. Aí foi chegando perto dos 30 mil, eu falei, ih, É, eu você parei de foi para lá. compartilhar. Falei, opa, não vou. Mas mesmo assim chegou, passou. Eu tive que fazer esse gibi numa semana, chorando, foi ótimo. Ai, que bom, que legal. Nossa, então fica aí a dica aí pro pessoal. A dica de sempre é cada caso é um caso, né? Cada caso é um caso, mas no seu caso eu acho que o importante é que primeiro você criou o seu público Sim. e depois se organizou bastante e depois lançou o financiamento. Então acho que isso é uma. Dá pra gente tirar assim, né? E uma coisa que me ajudou muito foi jogar muito limpo com as pessoas, assim. Então, se eu tivesse atrasada, eu não fingia que não estava atrasada. Eu falava, galera, eu tô atrasada, mas vai dar tudo certo. Quando eu fui fazer o financiamento e tal, eu falava com as pessoas, né? Tipo, olha, eu tô fazendo assim, vai ser desse jeito, né? Eu não queria. Eu não prometi nada que eu não conseguisse cumprir, mesmo o gibi do Carne, que saiu ali meio no susto, mas eu sabia que ia dar tempo, porque eu já tinha tudo pronto. Então eu joguei muito limpo assim quando eu fiz a campanha. E organização que é essencial. Essencial, né? Sabe? Tipo, Ter tudo organizado. 70% é organização. Então aqui, gente. Então esse é o Navio Dragão. É muito legal o quadrinho, divertido, né? É uma menina viking. Parece que o cenário é um pouco é histórico, assim. É como se fosse o Agar o Horrível, né? É bem legal, muito engraçado. E você também tem esse aqui, né? A coleção Baleia, que já tem um, dois e três. Então Isso. fala um pouquinho pra gente da. Então, o Baleia 1, ele foi o primeiro, segundo, na verdade, zine que eu fiz lá na faculdade. Imprimimos em casa, refilamos no estilete, grampeamos. E aí, são duas historinhas pequenas. Aí eu comecei a fazer um pouquinho depois que rolou o financiamento do Navio Dragão. Eu comecei a fazer essas tiras do Baleia, que são umas tirinhas em azul, com temas mais cotidianos, assim. Eu queria umas tiras que eu pudesse postar mais, um volume maior, porque Navio Dragão é tudo feito em aquarela. E aí demanda um Demora, tempo, cada tirinha sabe? demora. E aí o tempo influencia, porque se ficou úmido, ela vai demorar mais para secar. E aí as camadas. Então eu queria um negócio para postar mais, assim, porque já tinha uma movimentação de um público maior. E aí eu comecei a fazer essas.
E aí eu lancei a Baleia 2 por minha conta, que era uma zine de acho que 20 páginas, que eu mandei imprimir em gráfica dessa vez, com uma grana que eu juntei. E aí continuei postando e falei, quer saber, eu não aprendi, eu vou fazer outro financiamento coletivo, porque, né, a gente não desiste. E aí eu fiz em 2016, Navio Dragão foi 2015, aí em 2016 eu fiz o Baleia 3, que ele... São assim, são temas mais, essas são mais filosóficos, né? Mais, É, mas sobre né? vida Vida adulta. adulta, como é que se adapta, né? Muita gente às vezes pergunta, tipo, ah, você trabalha em infanto-juvenil? Acho que assim, é difícil falar isso porque o Navio Dragão, por mais que ele não tenha nada obsceno, muita gente às vezes fica meio bravo, tipo, ah, porque é violento e tal. Eu falo, eu nunca falei que ele era infantil. Né, tem o fator mulher fazendo também, que todo mundo acha que só porque a mulher que fez é uma coisa infantil, é uma coisa. É, porque ninguém nunca leu Frankenstein do Meryl. É, exatamente. E aí a galera fica meio puta, às vezes compra pra criança e fala, nossa, mas eu falo, gente, eu. Né? É. Não tem nada impróprio. Não tem nada Mas impróprio. também não, né, se você realmente quer privar. Agora o Baleia 3, por mais que ele tenha o traço leve ainda, ele não tem nada impróprio também, mas também acho que criança não pega muito as É piadas, mais assim. a sensação que eu tive é exatamente isso. O pessoal tá, tipo, começando a vida, assim, lá pros É. 20, 25, né? Nesse, Exato. né? Essas primeiras experiências, começando a trabalhar, começando Boleto. boleto, ter que pagar as contas, essas coisas. É, aí é uma vibe que era muito a vibe que eu É como tava, se fosse assim. autobiográfico, né? É, ele é bem autobiográfico, assim. Tem uma coisa que acho que eu nunca. Porque o Baleia 3, ele era a minha primeira opção para fazer o Catarse, não era o Navio Dragão, Ah, sei. que eu já tava fazendo. Só que eu achei muito autobiográfico e aí eu fiquei acuada Sei, com de. vergonha. Não vergonha, mas Eu era. chamo de vergonhinha de escritor. Vergonhinha é É, quando mas você acho fala que assim, ah, o era. que que minha mãe vai falar? Não, é mais no sentido de, tipo assim, eu sou uma pessoa que eu não gosto muito de exposição. Entendi. E aí eu achei que eu ia me expor demais, assim. Aí eu fiquei meio tipo, não, talvez não, talvez não seja o momento. E eu era muito apegada a ele, eu sou muito mais apegada a ele do que ao Navio Dragão. Então se não desse certo, eu acho que talvez fosse me frustrar muito mais, assim. Entendi, Aí eu falei, não, talvez deixa pra próxima. Aí quando eu fiz, foi legal, assim, deu tudo certo. Esse você fez também financiamento, Foi, mesmo esquema. mesmo esquema. Já tinha tudo organizado. Aí eu já tinha aprendido muita coisa com a primeira Ótimo. campanha, né? E já E criou o seu público, né? é, o público ele tava Isso. lá. E colaborou, que foi ótimo. Foi muita gente, assim, a mesma pessoa, às vezes os dois. Então ele já tinha. A galera tinha o um know-how do meu trabalho para saber como é que ia ser, já Já acompanhava. conhecia. Tinha quase tudo na internet. Legal. Então, e ambos os trabalhos, tanto Navio Dragão quanto Baleia 3, eles têm trabalhos de artistas convidados, Ai, que amigos, joia. parceiros, que eu falei, Legal. gente, vamos participar, vamos curtir um pouco junto. Então, joia. Olha, então fica aqui a dica: Navio Dragão, Baleia 3. Pode entrar em contato com você, quiser, Pode. E né? tem o pessoal também da Adquirir. Café com Chocolate, que vende online. Ah, café com chocolate. Vai estar os links aqui, todo aqui embaixo do vídeo. Vocês podem checar lá. E vamos falar aqui um pouquinho, pra gente terminar aqui a nossa conversa, sobre o Godzilla, né? Você falou que você é Sim, fãzaça do Godzilla. fanzaça. Ai, que joia! E o que que você tá esperando desse filme? Então, na verdade, eu tô muito animada porque eu acho que a Rebeca criança, ela fica on fire, né? Tipo assim, meu Deus, o Você Godzilla. amava, é o seu favorito, né? Era o seu filme favorito quando criança, assim. Era Godzilla, Jurassic Park e os Caça-Fantasmas. Eram os três filmes da minha Tendo monstro no infância. meio, Tendo tava. monstro no meio, a gente tava aí. Eu sempre gostei muito dessa coisa do monstro e ficção científica, é um negócio que me pegava muito, essa coisa do laboratório, a gente tava falando da era atômica e tudo isso. Eu sempre ficava meio tipo, uau, como assim? E aí, quando eu vi o Godzilla de 54, que eu era criança, assim, e aí eu fiquei tipo. Chocada. Nossa! E aí eu adorava. E
Eu gostava de Jurassic Park também, então tudo que parecia um dinossauro Você não também. ficava com medo do Godzilla, ele Não. destruindo as cidades, assim? Não Ou ele é muito feio? ficava. Você achava ele. Você se identificava com o Godzilla? Ai, eu adorava de brincar de Quando montar os pegava, assim, negócios, tipo. o prédio e jogava Ai, gente, longe. isso era maravilhoso. Mas eu, assim, eu sempre gostei de terror, assim. Qualquer que seja o terror, né? Tanto o gore, mas o sci-fi, tudo isso sempre me pegou muito. Eu tinha medo de filme de espírito. Essas coisas eu tinha medo. Sobrenatural. Sobrenatural, Mas o exatamente. Godzilla não é sobrenatural, Ele né? era um O primeiro era um monstro. monstro, uma bomba atômica, uma bomba de hidrogênio caiu lá e ele É. despertou ele das profundezas. Exatamente. E aí, não, eu não tinha medo, eu ficava só maravilhada, Eu assim. fico pensando se criança gosta do Godzilla, porque o Godzilla, porque a criança tem medo do adulto, que ele é muito grande. Mas o Godzilla é muito maior do que os adultos e trata os adultos como crianças, né? Talvez a criança fique assim: ah, eu queria ser o Godzilla, eu não Pode posso ser. comer biscoito, eu queria ver o Godzilla destruir tudo. Queria você mandar o Godzilla não comer biscoito. É, ninguém manda no Godzilla. Ninguém Isso é manda uma no coisa legal Godzilla. do Godzilla, porque ele faz o que ele quer, Exatamente. né? Ele tá nem aí. Ele chega, é tipo o fanático do X-Men, que faz assim: eu vou daqui, eu vou até ali, ninguém consegue parar ele. É, Godzilla exatamente. vai andando. Tipo, olha, essa cidade estava no meu caminho. Não está Ah, mais. não, não tô nem aí. Eu gostava muito disso, assim. E aí, o que que acontece? Tudo que sai do Godzilla depois, a gente fica maravilhado. Então, eu tô animada. O Visualmente, o visual tá visualmente muito parece muito bonito, legal, né? Eu acho que ele Eu sou remete fã da muito. Mothra. Eu sou fã da. A história da Mothra, anos 70, galera. Tem várias fases do Godzilla, né? Dos anos 70, dos anos 50 aos anos 70. Pra mim é a melhor, a minha favorita, porque eu sou velho. E aí Mas a depois tem anos 80, eu sou também. minha Ai, a Mothra pra mim é a melhor. também. Dos Manta é ótima. personagens é a mais fofinha, porque tem aquele lance da mãe. A Mothra pra mim é mulher, Sim. é fêmea, né? Ela é fêmea, né? Ela é É, ator. Eu sim, não. ela é Agora fêmea. bagunçando na minha cabeça. Mas. Sim, eu. Nossa. Adoro a Mothra, o King Ghidorah, que é o único que peita o Godzilla, o que eu tenho medo de monstro dos Godzilla é o Ghidorah, King Ghidorah. É medo não, porque eu boto fé no Godzilla. Mas ele é um dragão de três cabeças, tipo assim, mais uma virava o Tiamat, Mas. né? Total. Mas eu acho que assim. Tem essa coisa também, né? Que a versão americana mais do Godzilla, né? Que ela brinca muito com essa coisa do monstro pelo monstro, né? A versão japonesa, ela tem mais o monstro como a representação de uma coisa, né? No caso, a ameaça lá da bomba atômica e tal. E aí eu acho que tem uma vibe meio do monstro mesmo, assim. Inclusive, eu tô ansiosa para ver. É muito legal ver a diferença de efeitos também, né? Porque você vê o de 54 hoje, ele é um filme relativamente lento, né? E os efeitos, eles são. Ali, você vê o que é efeito, né? Às É vezes tem umas feito cenas na que mão tem mesmo. diferença de proporção. Você fala, ele não tava desse tamanho duas cenas atrás, mas tudo bem. E aí agora tem essa coisa maravilhosa dos efeitos especiais, né? Então eu acho que também é bonito de ver, assim, né? Eu acho que é como se a Rebeca lá de 9, 10 anos falasse, nossa, imagina, eu criança vendo os efeitos de hoje, assim, que explode a cara. Igual quando eu vi a Akira a primeira vez, falei, tipo, não entendi Nossa, nada, né? Mas assim, maravilhoso. Então, assim, eu tô ansiosa, eu tô animada. Mas eu consigo diferenciar a minha empolgação um pouco infantil também da coisa. Você vê que é uma parte de nostalgia, tem um lance de Sim, nostalgia, existe uma né? coisa emocional, assim, né? A Rebeca, roteirista profissional nessa hora, ela fica ali um pouquinho na Ah, é, geladeira. gente, isso. Antes de terminar, eu tenho que lembrar: a Rebeca é roteirista e ela trabalha também com o estúdio Maurício de Souza, escrevendo quadrinhos, Sim. roteiro de quadrinhos da Mônica, que é super legal. Depois a gente vai marcar um outro vídeo pra gente conversar só sobre roteiro de quadrinho, o que é que ela acha e tal, tudo. Mas só pra ficar aí a dica aí, ó. Checa aí os quadrinhos da Turma da Mônica, procura a Rebeca lá Todo que. mês tem história minha. Todo mês tem história da Rebeca. Mas voltando assim pro Godzilla, só pra gente fechar, porque a gente conversou antes sobre o Godzilla, sobre a diferença entre os filmes do Godzilla americanos e os japoneses, aquele lance do foco, né?
É, porque tem essa coisa, né, que os americanos, eles têm mais essa pegada do grupo, né, da interação do grupo diante da É, ameaça os do japoneses, Godzilla. né? Os japoneses É, é não, mais é, os coletivo. japoneses, É. é, tem essa coisa do O grupo foco no diante do coletivo. Godzilla, né, enquanto os americanos, eles têm uma coisa mais dos conflitos entre as pessoas e o Entre os Godzilla é personagens. algo que está acontecendo apenas, Isso. É um né? motivo para aquele dilema entre os Exato, personagens, eles focam mais no desenvolvimento dos personagens e tal, e o Godzilla é só o monstro, é né? só a ameaça, né? Enquanto o japonês ele tem essa coisa do grupo que se organiza contra o Godzilla, Ou que para é sobreviver ao para Godzilla. sobreviver, porque é a personificação da ameaça em outros sentidos, É, da né? bomba atômica. A Da bomba bomba atômica explodiu atômica. e o pessoal teve que sobreviver depois e se unir. Esse senso de comunidade no Japão é muito, muito forte, né? Exatamente. Então, assim, Nos Estados Unidos é mais individualista mesmo, né? Assim. e é uma coisa assim, até para o ritmo, né? Quando é um grupo contra o Godzilla, então tem outro ritmo o filme, né? Enquanto tem o americano, além da ação da coisa acontecendo, da sobrevivência, tem as ações Tem de que fazer os dinâmica arcos entre dos eles. personagens Isso com torna o filme clímax, mais dinâmico, mais né? Mais dinâmico. acelerado, uma coisa mais hollywoodiana É. mesmo, assim, né? O que a minha crítica aos filmes dos americanos é que muitas vezes o foco sai do Godzilla e você tá lá para ver o Godzilla. É. Então você não vai ver 15 minutos de uma família discutindo. Você quer ver o Godzilla, Exato, é uma coisa meio vibe tubarão, né? Você fica o né? filme inteiro com medo do negócio que você não viu ainda, né? É meio terror, assim, É uma né? coisa meio É. o filme do monstro mesmo, né? Enquanto no japonês tem toda a cultura do kaiju também, né? Que é o monstro que a gente quer ver, ele aparece. Legal. Então tem essas diferenças, assim. Eu acho que é. Talvez eu me agrada mais os japoneses, assim, né? Talvez uma coisa meio afetiva mesmo, de memória E afetiva, mas a gente o vê visual tudo. dos americanos e a É produção é impressionante, não tem impressionante, jeito, né? Também a gente não consegue competir também quando aparece isso aqui. né? Mas enfim, eu gosto dos dois. Então, joia. Então, nós ficamos aqui. Espero que vocês tenham gostado aqui da entrevista, Nitroblog Entrevista. E até o próximo Casa dos Quadrinhos e Nitroblog Entrevistas. Até! O Drax é bom demais. Tadinho da morte. Eu tenho uma amiga que ela é o Drax.